Olá galera, tudo bem com vocês? Estou iniciando aqui uma, uma série aqui, né, uma aula sobre como está iniciando no Android, do zero. Quem quer começar aí, né, com usar o Android com acessibilidade, você é deficiente visual, quer aprender, né, começar a usar o celular e vou estar iniciando hoje aqui. Hoje eu vou estar apresentando aqui. De início, é bom começar com o Talkback, que é o próprio leitor de tela que vem entregado no seu celular. Que quando você compra o seu celular, ele já vem com Talkback. Então quando você liga ele, eu recomendo primeiro você deixar o celular carregar 100%. Aí você faz as configurações dele e já de início já pode ativar o Talkback para fazer as configurações dele. Mas tem uns que vem em inglês, então você pede alguém para colocar a senha do Wi-Fi, que a voz vai estar lá português, aí ele muda para o português. Aí assim você vai configurar seu Talkback aí. Se você não tiver experiência, pede alguém para configurar. Não é o Talkback, mas o seu celular para inicialização e a configuração Talkback que eu vou estar demonstrando aqui. Mas antes eu vou começar demonstrando o Talkback aqui para vocês. Eu estou aqui usando o outro leitor, mas antes nós vamos começar pelo Talkback para depois chegar nesse leitor de tela aqui, que é mais rápido. Mas como você está iniciando, você vai ter que usar o Talkback, que ele é bem lento, bem detalhado. E é isso, galera. Espero que esse vídeo possa ajudar vocês. Bora lá. Então vou estar ativando o Talkback aqui. Ativar esse leitor. Bem-vindo ao leitor de launcher do sistema. Acessibilidade. Não, desativei ele agora. Agora eu vou ativar o Talkback. Com as teclas de volume. Fez o barulho, espera um pouco. Talkback ativado. Conheça o Talkback, página 1 de 5. O Talkback oferece feedback falado para que você possa usar seu dispositivo sem olhar para a tela. Ele pode ser útil para pessoas com dificuldade para ver a tela. Se quiser ativar ou desativar o Talkback rapidamente usando as teclas de volume, você pode configurar o atalho em configurações do Talkback maior que atalho do Talkback. Quando ele está ativado, o item foco na tela é lido em voz alta. Deslizar para a direita passará ao item seguinte e para a esquerda ao anterior. Agora, deslize para a direita até o botão próxima. Marcadores disponível. Use o gesto tocar com 3 dedos para conferir. Aí aqui ele vai estar demonstrando aqui o tutorial do Talkback quando a gente tiver ele pela primeira vez. Aqui vamos navegar pelo tutorial e está aqui. Eu estou como se eu estivesse ativando na primeira vez quando eu compro o celular. Aqui, ó. Próxima, botão. Vamos usar o gesto deslizando para ativar. Vamos usar o gesto aqui, né? Eu usei o gesto deslizando da esquerda para a direita na tela para navegar sobre os itens na tela aqui. Vamos dar 2 toques aqui. Explorar por toque. Página 2 de 5. Aqui é outro tutorial, bora lá. Você pode focar em um item arrastando o dedo pela tela. Faça um teste tocando na tela e arrastando o dedo em direção ao canto inferior esquerdo até encontrar o botão próxima. Aqui ele dá a dica também, né? Página. Você pode focar em um item arrastando o dedo pela tela. Próxima, botão. É como eu estou fazendo Focar aqui. 2 vezes para ativar. Arrastando o dedo pela tela, você também pode estar tateando a tela também. Rolagem. Página 3 de 5. Você pode deslizar com 2 dedos para rolar pela tela. Faça um teste deslizando com 2 dedos para cima até chegar ao final da lista de itens. Aí aqui você pode rolar o dedo para cima, né? Quando você estiver procurando um aplicativo na lista de aplicativo ou em alguma lista. E se você com 2 dedos para baixo você vai abrir a aba de notificação. Mas também tem um gesto, né, para fazer nele. Item 1 na lista. Item 2. Item 3. Item 4. Aí aqui ele mostra o que pra gente fazer. Vamos fazer.
Item 7. Item 8. Próxima. Botão. Fora da lista. Eu usei 2 dedos Tocar 2 utilizando vezes para ativar. para cima. Aqui também tem como usar a prática também que ele demonstra. Vamos para o próximo. Ações do sistema. Página 4 de 5. Que já é a página 4, já é 5 páginas explicando. Para abrir as notificações, deslize de cima para baixo com 2 dedos. Depois, para fechar, deslize para cima novamente com 2 dedos. Faça um teste. É que ele demonstra, aí pede a prática, fazer o teste. Próxima, botão. Aí a gente, Tocar com 2 2 dedos, vezes para ativar. para baixo, deslizando para baixo na tela do seu celular, você vai abrir a aba de notificações. E para fechar, com 2 dedos para cima também. Então, você pode estar fazendo aí também a prática quando está lendo o tutorial do Talkback. Você que está iniciando aí, é bem importante estar fazendo aí também. Menu e controles. Página 5 de 5. Menu do Talkback, título. Agora ele vai falar sobre o menu e controle, que é aquele lá sobre o menu para acessar configurações mais rápido e o controle é aquele para acessar como ler por parágrafo, ler por linha ou soletrar algum nome. O menu do Talkback inclui configurações e controles que podem ser necessários com frequência. Toque na tela com 3 dedos para abrir o menu do Talkback. Aí aqui tem como você abre o menu pelo um gesto de L, né? Que é deslizando para baixo, para direita e com 3 dedos, com um talkback. Controles de leitura, título. Agora vai falar sobre o controle de leitura. Estes atalhos oferecem acesso rápido às configurações. É possível mudar a navegação de caracteres para palavras ou a velocidade de fala do Talkback. Para mudar os controles de leitura rapidamente, deslize para a esquerda ou direita com 3 dedos. Você pode personalizar o menu do Talkback e os controles de leitura mais tarde nas configurações do Talkback. Porque ele fala personalizar, porque a gente tem como desativar algumas coisas que a gente não vai precisar usar. Então lá nas configurações que nós vamos navegar por ela também. Espero lá no outro vídeo. Próxima, botão. Tudo pronto para usar o Talkback. Saiba mais sobre outros temas agora, ou acesse essas informações a qualquer momento nas configurações do Talkback. Aí você também pode ir lá nas configurações e tá voltando aqui no tutorial. Edição de texto, navegação, edição de tudo pronto para usar, edição de texto, digitar, selecionar, editar e copiar. Aí Tocar 2 vezes para ativar. Aqui ele vai dar mais sugestões para você aprender. Aí você vai, se você quer aprender mais coisas aqui, vai apertando aqui, ó. Navegação de leitura, ler por palavra ou caractere e navegar pelos links, controles ou títulos. Comandos de voz, controlar o Talkback usando sua voz. Praticar gestos, testar diferentes gestos para aprender o que eles fazem. Tocar 2 vezes para ativar. Aqui você pode apertar aqui, você tá praticando o gesto, né? Vai abrir uma janela. Só para vocês fazer o gesto mesmo, não vai mexer em nada no celular. Só para vocês treinar. Concluir, botão. Aí tocar 2 vezes para ativar. Está apertando aqui em concluir. Aí vocês que é iniciante pode deixar isso tocar 2 vezes para ativar. Como isso funciona? Tem gente que fala que é muito difícil, que não entra no aplicativo. A gente toca 2 vezes rapidão, com o dedo. Então o dedo mais fácil para tocar 2 vezes assim, que eu acho mais fácil para mexer no Talkback, é o polegar, que é esse dedão maior que a gente tem na mão. Esse dedão que fica separado dos outros. Permitir que o app acessibilidade do Android envie notificações. Título, janela permitir que o app acessibilidade do Android envie notificações. Permitir que o app permitir, botão. Aí aqui ele vai pedir tocar 2 vezes para ativar. A permissão, a gente vai dar, né, para ele funcionar corretamente. Launcher do sistema. 934. Pronto. Tocar 2 vezes para voltar, botão, janela barra de navegação. Tocar 2 vezes para ativar. Aqui ele está já ativado. E agora vamos estar fazendo outras configurações lá por dentro dele, que vou estar demonstrando no outro vídeo. Espero que vocês possam acompanhar eu
Até no último vídeo dessa série. Tchau, um abraço para todos. Para gravação, botão, janela